que ele é completo, ou seja, não precisa você comprar o curso básico, depois o médio e o avançado, não. Ele é completo, gente. Então vocês vão aprender a fazer unha de fibra de vidro, unha de gel, cutilagem, 5 tipos de cutilagem diferente, gente. É 5 tipos de cutilagem diferente. Para cada tipo de dedo, você vai fazer uma cutilagem diferente. Então é a técnica é diferente. Então vocês vão aprender 5 técnicas de cutilagem diferente. Vai participar de um grupo consulta comigo, onde eu vou estar tirando a dúvida de vocês durante um ano inteiro, tá bom, pessoal? E sempre ao longo dos dias eu vou adicionando vídeo aulas para vocês sempre ficarem atualizadas nesse ramo de cutilagem de manicure, tá bom, pessoal? Nessa área. Então vale muito a pena investir. Aproveita agora que esse certificado é de peso, gente, para vocês colocarem no mural aí do seu trabalho, tá bom? Da sua parede. Gente, olha só. Já tô tirando, eu acho que é a 10ª cutícula, gente. Eu perdi a conta disso. É muita cutícula, gente. É incrível. E ainda tem muito, muito cutícula nisso, gente. É sério mesmo. Olha só, só com um biquinho do alicate eu venho aqui de level. Com outro dedo eu tento abrir pra tentar visualizar melhor aqui o labafero. O labafero dessa unha é grande, gente. Não é brincadeira, não. É labafero, labafero, labafero. Essa unha tem aí, ó. Gente, você abre aqui com outro dedo aqui, ó, pra tentar visualizar o que tem dentro. Porque essa unha é funda, minha filha. Vai acontecer uma coisa ao longo do vídeo com essa unha que jamais aconteceu na história do YouTube aqui, de cutilagem. Que eu vou mostrar pra vocês o babado aqui que aconteceu com essa unha aí, que vocês não sabem da missão terço. Olha só, gente, com o meu outro dedo aqui eu vou abrindo pra visualizar. Tira essas imundícies, tudinho que tem aí dentro, deixa a unha bem limpinha. É umas imundiciezinha. A gente vai tirar tudinho, vai limpar tudinho. Oxi, Paula, tu chama a unha da tua cliente de imundice. Gente, aqui é minha amiga. A gente tá entendendo? A gente fica tirando onda mesmo. Ah, Paula, todo mundo agora que tu faz unha é tua amiga. É minha amiga mesmo, gente. Tô dizendo, conheço de anos essa pessoa. É minha amiga. Tá entendendo? Ela ficar rindo aqui da minha resenha. Olha só, posso resenhar do seu pé aqui e tal. Chama de labafero. Oxi, mulher, vá. Oxi, vai lá. Olha aqui, eu tô resenhando com ela, gente. A gente é amiga. Se xinga de modo amigável, tá entendendo? Então, pare de ficar se doendo quando eu falar aqui das minhas amigas. E pare de ficar dizendo que eu fico falando das minhas clientes. Ah, Paula, fala das clientes. Eu tô falando das minhas clientes, não, gente. É minha amiga. Oxe, eu tô dizendo que é minha amiga. Pare de ficar se doendo. A dona do pé não tá se doendo e vocês ficam se doendo, pelo amor de Deus. Homem, mais paz e amor e menos ódio, pela misericórdia. Olha, gente, vou abrindo aqui com o meu outro dedo pra visualizar a cutícula que ainda tem nessa unha. Por incrível que pareça, vai sair uma coisa dessa unha, gente. É verdade mesmo, ó. Tu vai ver o que vai acontecer com essa unha daqui, que eu vou mostrar pra vocês. Olha só. Peguei o meu palito aqui, ó, minha espátula. Eu não uso primeiro o palito, não, porque, pessoal, eu prefiro usar primeiro a espátula. Usei a espátula aqui do lado, porque a espátula, ela vai fazer eu visualizar melhor essa unha aqui, ó. Abri aqui com a espátula, pra ver se tem alguma coisa. Tô sentindo alguma coisa aqui, ó. Aí... eu não vou conseguir tirar com a espátula. Aí eu vou usar o quê? O palito. É aí que o palito vai entrar, gente. Esse palito assassino aí, que o pessoal tem ódio, é o terror das manicure. Olha só, gente, preste atenção nesse palito. Eu dei um zoom pra vocês verem. Ele vem desse jeito, ó. Ele não vem 100% fino, não. Ele vem desse jeito aí. O topo dele não é fino que nem uma agulha. Mas o que é que acontece? Manicure que tá iniciando. É uma tristeza. Por quê, gente? Vou dar uma dica pra vocês. Pela misericórdia, não vá num homem que amola alicate pedir pra amolar esse ferro, não. Pela misericórdia, gente. Olha pra aí o tamanho de onicofose que tá saindo, olha. Olha pra aí. Olha que top. Menina. Chega a encher a boca agora, olha. Olha pra isso. Tá lapada. Olha, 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 olha. Tá labafero. Olha só, gente. Imagina, você pega um palito desse, manda o cara que amola alicate amolar um palito desse e ele fica da finura de uma agulha. Se a cliente já tem medo desse palito assassino, que esse palito é meu assassino, tá entendendo? Quem não sabe manusear esse palito é capaz de deixar a cliente aleijada das pernas. A cliente não anda. Olha pra aí, ó, o tamanho da onicofose, o resto, ó, de onicofose que ficou aí, ó. Ah, Paula, você futuca, tem nada mais, não tem nada, não, é? Olha aí, ó. Capaz de sair um ser humano daí de dentro, gente. Parece mais um parto. Isso não é brincadeira, não, gente. Dentro da unha, sai dentro da coisa. Olha, você não tem ideia do que vai sair da unha ainda. Ah, Paula, mentira, que ainda tem coisa. Homem,
Pela misericórdia, não estou dizendo a você? Olha só a profundidade da unha. É isso que eu queria mostrar para vocês, a profundidade da unha da cliente. Então, olha só. Eu enfio o palito, a metade do palito entra tudo para dentro. E ela não sente nada. Eu fiquei preocupada. Eu disse: você está sentindo alguma coisa? Ela disse: não, eu estou sentindo nada. Eu digo: misericórdia, tua unha é muito funda, menina. Misericórdia. Olha só, o palito, ele entra a metade do palito lá dentro. E a mulher não sente nada. Porque a unha dela é extremamente funda. Aí tem gente que não sabe trabalhar com uma unha dessa. Aí como é que faz? Não faz nada. Deixa a unha cheia de onicofose lá dentro. A cliente ainda continua sentindo dor. Tá entendendo? Eu vou tirar esse tristo. Eu tô tentando tirar. Ó, tirei esse tristo, tá vendo? Sai, infame. Sai. Olha, tá sem a onicofose. A onicofose dela fica lá dentro. Então, quem não tem especialidade, quem não tem, como é que se diz, artimanha, tira essa onicofose lá dentro, gente, porque não tem arma, tem medo. Uma pessoa que é iniciante que não sabe o beabá, vai pegar um palito desse aí de ferro, assassina logo o pai da cliente. Não faça uma desgraça dessa na unha da sua cliente. Tá entendendo? Nunca molhe o alicate e faça uma coisa dessa. Vai, a cliente vai ser internada urgentemente, vai ficar sem andar de cadeira de roda. Por quê? Porque isso é assim, ó. Tem que ter cuidado com esse palito. Olha só, outro onicofose. Paula? Ainda tem onicofose nessa unha. Homem, ainda vai sair mais? Mentira, Paula. Já saiu 10 onicofose da unha dessa cliente. Vai sair mais. Gente, é 2 anos que ela não faz a unha. Sabe o que isso significa? É 2 anos de ódio aí dentro. As cutículas estão tá sendo com ódio. Tá entendendo? É a onicofose de ódio. E toma onicofose, toma onicofose, toma onicofose. Tá entendendo? E trabalho para quem? Para nós, manicure. Tá entendendo? Imagine. Você achando que vai ganhar um monte de dinheiro ano novo e Natal. Ah, não, Natal é o dia que eu vou ganhar um monte de dinheiro. Pega uma cliente dessa, você só faz 2 unhas dessa no dia. Tu ganha o quê? 50 conto, porque é 25 de um e 25 de outro. Pelo menos aqui onde eu moro é assim. 25, 28 conto pra fazer uma unha dessa, pela misericórdia. Tá entendendo? Aí tem o quê? Tem raiva. Tem raiva. Por quê? Porque tem cliente que só vai final de ano. Eu digo a você, se você não acredita, tem cliente que só vai fazer unha final de ano. Tá entendendo? Eu vou chamar as amigas minhas pra fazer umas unhas aqui final de ano. Que ela já vai vir mesmo fazer, né? Só final de ano, São João. Eu tava até achando que ia final assim, né? De São João, que São João, São Antônio, essas coisas. Eu pensava que as mulheres iam vir pra cá, mas não vieram não, as unhas não. Também, né? Tá na quarentena, tudo ficando em casa. Tudo. Fui ligar pra uma cliente minha, perguntei, mulher, cadê tu pra fazer uma programa trocada? A mulher disse bem assim: oxe, Paulo, eu comprei um negócio, tô fazendo em casa, que as coisas tá preta agora, minha filha. Comprei acetona, comprei tudo para fazer em casa. Eu digo, mulher, é lá, minha filha, agora as coisas tá preta. Auxílio emergencial, tem que comprar comida. Eu digo, olha, tá certo. Aí quem perde sou eu que perco. Entendeu? Eu que perco, a manicure que perde. Eu fiz uma promoção, ela veio, tá bem? Faça promoção, faça desconto que a cliente vem na hora. Ficar sem dinheiro, manicure não fica sem dinheiro, não, minha filha. Se você sabe uma profissão, você não fica sem dinheiro. Tá entendendo? Então, lembrando sempre. De usar o bico do palito do alicate. Olha só o bico. Esse alicate, gente, é o 777. Ele tem um bico extremamente longo, parece mais um tucano, ó. Agora preste atenção no bico desse alicate, ó. Eu vou assim, faço esse movimento assim, porque eu tô sentindo um negocinho ainda ali, um labaferozinho que tem dentro dessa unha, que não quer sair, mas comigo ele vai sair. Porque já saiu um monte de coisa dessa unha, gente, daí de dentro. Capaz de sair um carro daí de dentro dessa unha. De tanta coisa que já saiu de dentro dessa unha. Gente, isso é surreal. Olha, eu vou abrindo aqui com o dedo, porque eu tô sentindo alguma coisa. Se você tá sentindo alguma coisa, é porque tem. Tem. E quem procura, acha. Não tem aquele ditado, né? Quem procura, acha. Pois é isso aí, ó. Cutícula é assim. Quem procura, acha. Você fica procurando, você acha. Cutícula, gente, é que nem aquele ditado que diz assim, ó, não mexa na bosta, quanto mais você mexe, mais fede, pronto. Quanto mais você mexe aí, ó, mais você vai achar, mais você vai achar, mais você vai achar. E você acha, olha aí o labafeiro, olha só, vai sair, olha, sai um pedacinho, vai sair mais um pedacinho, vai sair, ó. Depois, por incrível que pareça, no final do vídeo eu vou voltar para essa unha aí, que ela vai ter uma criança saindo. Vai ter outro labafero saindo, que não é brincadeira. Não é brincadeira. Tá entendendo? Olha só. Eu tô sentindo mais uma coisinha. Vou usar aqui com o bico do alicate. Só com o bico do alicate, gente. Nesse movimento aqui, ó.
Eu quero que vocês saibam fazer um negócio bem feito. Porque se eu fazer uma coisa de qualquer jeito, é melhor não fazer. Então, faço a unha dessa cliente. Ela só vai precisar voltar depois de um mês. Porque eu faço bem feito mesmo, minha filha. Eu tiro é tudo pra cliente não sair falando de mim. Porque pensa numa pessoa que gosta de falar dos outros, é cliente. Cliente, não é todas as clientes não, né, minha filha? Faça o trabalho bem feito que ela não fala não. Agora, se você fazer uma coisa falhada, cagadinha, minha filha, ela vai queimar o seu filme. Vai queimar seu filme bonitinho. E eu não aconselho. Olha só. Vai tirando de um em um, de pouquinho em pouquinho. Com calma. Não vá com sede ao pote, pessoas iniciantes. Vocês que são iniciantes não vão direto com sede ao pote. Viu? Tenha paciência. Tenha paciência. Tá vendo? Essa, gente, eu já tinha feito outro pé da cliente. Tá bom, pessoal? Agora eu tô fazendo esse outro pé da cliente. Fiz primeiro um outro pé, depois agora eu já tô fazendo o outro. Ó, o pé tava tão áspero que a minha luva rasgou aqui, tá vendo? Minha luva rasgou, que o pé da cliente tava tão áspero que acabou rasgando a minha luva. Aí você vem aqui no comentário e fala: ah, Paula, minha gente não pode fazer a unha com a luva rasgada tal. E pé... Gente, é o seguinte, deixa eu explicar pra vocês. Eu vou fazer essa unha a domicílio, o que é que acontece? Só levei um par de luva. Infelizmente... aconteceu de novo, da triste desse da luva aqui, ó. Tava tão áspera a unha da cliente que rasgou. Quase que rasgava meu dedo. Ainda bem que bateu na luva e só rasgou a parte da luva aí. Mas sempre eu estou tendo o cuidado devido pra não bater na minha unha. Sempre eu tô botando até o negócio da luva pra dentro. Vocês vão perceber, ó. Olha só. Gente, olha o palito. Cuidado com esse palito. Voltando ao assunto, não amole esse ferro, viu? Não amole, pela misericórdia. Não amole esse palito. Deixe ele do jeito que veio de fábrica. Ele não deve ser amolado. A não ser que você queira matar alguém. Mas, por favor, não amole esse palito. Ó, dobrei aqui agora. Deitei o alicate pra tirar essa partezinha daqui, ó. Que tá incomodando a cliente, tá bom? Com o maior cuidado com a minha luva que tá um pouco ali, tá vendo que rasgou ali do lado, coisa, mas eu sempre tô tendo cuidado com essa parte daí da luva que tá meio que nem rasgadinha. Presta atenção que eu pego aqui a luva e coisa, ó, pra que poder dar cliente, ó. Olha só, gente, olha só, ó. Abriu com o dedão pra visualizar o que tem dentro dessa unha e começa a tirar, ó. Aos poucos, com paciência, com o bico do alicate mundial 777. Olha só, abro ali em cima agora, tá vendo? Olha só a posição do meu dedo, eu sempre tô com o meu dedo auxiliando, abrindo pra eu visualizar o que tem dentro dessa unha, ok, pessoal? Olha só. Agora... aí sim, deixa eu terminar a história. Aí a luva rasgou, beleza. Aí o que acontece? Você vai terminar... você já fez um pé da cliente. Não vai terminar o outro pé porque a luva rasgou de leve. Um pedacinho de nada. Duvido, minha gente. Vocês venham aqui com hipocrisia. Pega... ai, não pode, a luva rasgou aqui. Não sei o que, não sei o que. Mas, gente, seja sincera. Se na hora que você estiver na casa dos outros da cliente e rasgou um pouquinho a luva de lado, vocês vão voltar pra casa. Eu tive que pegar ônibus, minha filha, pra ir pra casa dessa cliente. Tá entendendo? Ônibus. Sabe o que significa? Significa, minha filha, que você não vai passar um tempo do urubu no ponto de ônibus esperando o ônibus, pegar o ônibus de linha, depois pegar a luva e voltar pra casa pra terminar de fazer a unha, não. Viu? Então, para de hipocrisia. Olha só, gente, com um bico. Ó, vocês perceberam agora que eu peguei a luva, que tava a parte rasgadinha, e botei pra dentro assim, ó, encolhi todinho, tá vendo? Pra me proteger. Ó, gente, agora só com o bico do alicate, do bico do alicate não, o bico do palito, ó, no movimento de entra e sobe. Misericórdia, chega, me deu um negócio ruim agora. O palito entrou quase a metade no dedo da cliente, de tão fundo que o dedo da cliente é. Não é brincadeira não, minha gente, não é brincadeira não. Pensa o quê? Tem que trabalhar direito com esse palito, tá entendendo? Ó, eu trabalho devagar, não faço com força. Com palito, pergunta a cliente se ela tá sentindo alguma coisa. A cliente disse que não tava sentindo nada, que o pé dela já tava até dormente. Melhor ainda, uma receita que eu dou pra vocês, tipo assim, que você quer às vezes desencravar uma unhazinha de leve, a cliente tá sentindo um dorzinho, coloca no gelo,
Quando o dedo tiver não sentindo nada, você tocando o dedo da cliente dizer que não sente nada, é você arrocha ele e desencrave de leve, tá bom, pessoal? Olha só, gente. Coisa mais linda. É isso, ó. Olha só. Será que tem alguma coisa aqui dentro dessa unha? O que é que vocês acham? Sim ou não? Comenta aí logo. Comenta aqui embaixo e me diga se essa unha surpreendeu vocês, a cutilagem dessa unha aí. Deixa aqui nos comentários se você tem medo desse palito aqui. Se você é cliente e tem medo desse palito, comenta aqui. Se você é manicure, comenta aqui se vocês sabem usar esse palito ou ainda tá com dificuldade, porque qualquer coisa eu trago um vídeo aqui ensinando a usar esse palito. Gente, eu tô mexendo aqui, eu tô ensinando alguma coisa, tá bom? Eu não tô mexendo aqui por nada. Eu não tô mexendo porque eu quero mexer, porque eu tô achando gostosinho ficar mexendo, enfiando o palito pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Não, é porque eu tô sentindo alguma coisa. Ó aqui, eu tô tirando e tô tirando. Tá vendo? Gente, ainda tem tanta da coisa, menina, pela misericórdia, ainda tem tanta da coisa dentro dessa unha, dessa cliente. Eu vou lixar aqui agora, ó. Lixei o dedo dela agora, né? Pra embelezar mais um pouco, que tá todo torto. Vamos embelezar um pouco. Gente, não se esqueça de inscrever no meu canal. Se inscreve no canal, ativa o sino para você sempre receber esse vídeo em primeira mão. Se vocês não ativarem o sino, só se inscrever, não adianta nada. Dá bastante joinha, por favor, gente. Bastante joinha nesse vídeo para me ajudar a sempre me incentivar, a sempre estar postando mais vídeo para vocês. Compartilha esse vídeo com outras pessoas também, tá bom, pessoal? E deixa seus comentários aqui. Lembrando que eu estou com um curso básico, que tanto que vocês me pediram, que não tava podendo comprar o meu curso completo. O meu curso básico tá no valor de R$50, com direito a certificado. Então, gente, o que é R$50? R$50, gente, você gasta ali, tomando uma. Então, aproveita essa promoção, invista em você, invista em você. Tá entendendo? Compre logo esse curso. O link tá aqui na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Vocês vão passar uma semana inteira comigo. Todo dia eu vou disponibilizar aula pra vocês ficarem tops, feras, tá bom, pessoal? E também tem o meu curso completo, que vale muito a pena investir, onde vocês vão estar comigo durante um ano inteiro, com direito a certificado, e é um certificado de peso. Agora eu vou pro outro lado de cá. Ah, Paula, você tu já futucou tanto aí, Paula, tem nada mais não, mulher, o que é que tu vai fazer não dessa mulher, pelo amor de Deus, Paula? Menina, tem, gente, tem, eu tô sentindo. Eu tô sentindo, e quando eu sinto, eu tenho que tirar esse triste que tá aí dentro, esse infeliz, que tá me proporcionando dores. Dores e dores. Desconfortos à cliente. Quando a cliente diz bem assim, Paula, ainda tem alguma coisinha? Tô sentindo alguma coisinha coçando. Aí você pega o palito e futuca. Futuca, futuca, futuca. Se você fazer assim, esse movimento interromper, é porque tem alguma coisa lá dentro. Olha aí, tá vendo? Olha o negócio ali, ó. Olha o negócio ali, ó. Só que o negócio não quer sair, que a unha da cliente é tão funda, pela misericórdia, que tá complicado de sair o babado ali, ó. Sai, triste. Sai. Olha, isso é um triste. É um inferno na vida dos outros. É onicofose, pela misericórdia. Ah, você percebeu, gente, que eu não desencravei a unha dessa pessoa? É tipo assim, não desencravei, só foi onicofose. Tinha muito onicofose. Então o que tava incomodando ela andar era onicofose. Essa cliente mal tava andando. Sabe o que significa isso? Significa que é top demais, minha filha, você fazer uma cutilagem dessa, incrível dessa. É muito top. Se vocês já viram, se vocês, essa daqui foi a cutícula maior que vocês já viram na sua vida, curta esse vídeo. Se não foi, curte do mesmo jeito, tá bom, pessoal? Gente, eu estou também com um canal pessoal, onde eu mostro o meu dia a dia, como na casa das clientes, visita das clientes, né? Fica com resenha, mostro o meu dia a dia. Se vocês quiserem me ver o meu dia a dia, o link do meu novo canal tá aqui na descrição do vídeo. Se você não quiser saber nada da minha vida também, não importa, gente, não importa. Continue aqui no meu canal de unha, tá bom, pessoal? Quiser que é só de unha. E o outro canal de labafério, de não sei o que, de coisa pessoal, tá bom, pessoal? Então, me segue no Instagram também, que eu tô dando sempre dica pra me dar uma moral, né, minha filha? É Paula Pri Oficial, Paula Pri Oficial. E essa unha, eu tô desesperada com essa, já tô com ódio, porque já faz 24 minutos que eu tô nesse dedo, só nesse dedo. E vocês, é minha testemunha, gente, eu não sei mais o que fazer com esse dedo, tá entendendo? Não sei mais o que tá fazendo com esse dedo. E ainda tem aqui
Cliente não. Iniciante que vem reclamar que demora na unha. Ah, Paulo, demora 2 horas numa unha. Mulher, se você pegar uma unha no estado de calamidade dessa que eu tô pegando... Homem, meu Deus, de graças a Deus que você termina em 2 horas. Porque ainda foi bom, tem gente que termina em 4. A cliente, ó, uma cliente que vem com pé assim nesse estado de calamidade, o que é que você tem que proporcionar? Televisão a cabo, ok? Vai anotando aí. Cafezinho, televisão a cabo, bolacha afa, tá bom, pessoal? Bolacha afa, porque se comprar aquelas outras bolachas carinhas, não vai compensar, não vai compensar. Porque a cliente vai passar o dia todinho fazendo a unha no seu salão, que você demora demais. E você tá iniciando agora. E ela vai querer comer tudo que tem lá. Então, cuidado quando a cliente vem com as unhas desse jeito. Porque ela vai querer todos os confeitos, tá bom? Porque não são todas clientes, claro, é óbvio. Mas tem cliente que vai pro salão. Gente, clientes, entendam uma coisa. Não são todas as clientes, tá bom? Então, vou nem generalizar. Mas entendam, gente. Confeito é para se degustar. A pessoa coloca confeito no salão para se degustar. Você experimenta um confeito. Confeito não é para encher a barriga. Não é café da manhã, não é jantar pra querer encher a mão e comer os confeitos todinho do salão, tá bom? Confeito não é pra compartilhar com a família, chegar no salão, pegar o confeito e dizer, ah, vou levar pro meu filho, vou levar pro meu sobrinho, vou levar... Não, é pra degustar. Bolacha é a mesma coisa, bolacha é pra degustar. Não é pra encher a barriga, ok? Então, gente, essa dica que eu dou pras clientes também, tá bom? Não chegue no salão das manicures para acabar, porque já basta o sacrifício que é pegar um pé desse, minha gente. Ó, é um sacrifício, tá bom? Um sacrifício. E você já vai... quanto tempo você demora nessa unha? Você ganha quanto? Só o pé aqui onde eu moro é R$15. Só o pé é 15 conto, tá bom, pessoal? Aí a pessoa vem, come R$2,50 de bolacha. Eu fiz o quê? Eu não fiz nada, eu não ganhei nada. Porque vai o esmalte, vai o meu tempo, vai tudo. A gente tem que contar tudo quanto é que é, tá entendendo? Então tenha cuidado. Quando cliente famosa que leva os filhos pra manicure e as manicures já conhecem os filhos, eu vou dizer uma coisa, cliente, que as manicures fazem que vocês não sabem. Sabe o que elas fazem quando sabe que você, quando você liga pra ela e diz que vai levar os seus filhos? Ela vai esconder todos os doces que tem. Os confeitos que tem, ela vai esconder tudinho. Porque ela já sabe do labafério que vai ser. Que você, seu filho vai querer pedindo o confeito inteiro. Então pode ter certeza que quando você liga pra manicure, pro salão e diz que vai levar seus filhos, duvido você chegar lá e ter confeito. Tem não. Não tem de jeito nenhum, que as manicures escondem tudinho. Isso é uma coisa que nós manicure fazemos, que vocês clientes não sabem, tá bom? Mas eu tô falando aqui pra vocês, por isso que eu mereço mais uma curtida. Vou aqui com o palito assassino. Para continuar, tá vendo? Olha só. Aí tem gente que diz, ah, Paula, você fala demais, não suporto sua voz. Teve gente que vai dizer, ah, Paula, você fala demais, sua voz de nordestino, que não sei o quê. Gente, me poupe, viu? Eu sou nordestina mesmo, sou maçanhoense, sou de Alagoas, sou muito orgulho. Gente, olha pra isso, gente. Essa cutícula não tem fim. Não tem fim, não tem fim, não tem fim. Viu? É tome-lhe cutícula, tome-lhe cutícula, tome-lhe cutícula. Gente, é o seguinte, eu falo mesmo, o vídeo sem essa, eu vou postar esse vídeo sem a minha voz, só com a musicazinha de fundo pra vocês relaxar, tá bom, pessoal? Mas esse vídeo daqui é com minha voz e vocês têm que me aturar. Ou você coloca no baixo, no volume baixo, pra não escutar minha voz, vocês dizem que é insuportável, né? Não é todo mundo, tem gente que curte minha voz, não curte, né? Ninguém é obrigado a gostar da voz de ninguém. Mas é esse do jeito que eu tô dizendo aqui, gente. Olha só, vira o alicate pra tirar também um pedaço de cutícula que tem, ó. Gente, não é brincadeira. É muita cutícula que tem. É sério mesmo, é muita cutícula. Eu acho que eu mereço por esse trabalho, por isso que eu tô divulgando esse daqui pra vocês. Uma curtida, gente. Curte aí, por favor. Compartilha esse vídeo pro pessoal me incentivar. Sempre tá botando mais vídeo. Pronto, botei pra lá a unha. Minha cameraman me ajudando sempre. Olha só, gente, eu abro aqui com outro dedo e com outro eu vou abrindo aqui, ó. Esse alicate tem que estar amolado, porque tem gente que diz assim, Paula, a unha fica toda picotada, o que é que eu faço? Gente, fica picotada porque você deixa picotada a unha. Por que a unha fica picotada? Se você vê que a unha tá picotada, despicotique a unha, pela misericórdia. Como o Paulo despicoticou a unha? É simples, pega um alicate amolado, quando eu ver...
tire os que negócio que tá, as cutículas que tá tudo pra cima, vá tirando aos poucos por cima, gente. Não usa alicate, como é que se diz, cego. Alicate cego fica puxando na cutícula, vai ficar tudo cheio de buraco mesmo, tudo emburacado. Então faça uma coisa bem feita pra sua cliente, não tá pagando, faça uma coisa bem feita pra cliente também, minha gente, pela misericórdia. Pois ela tá pagando, faça o trabalho bem feito, faça uma coisa toda cagadinha, não. Olha aqui, ela levantou a cutícula, ó. Tá vendo? Levantou, eu tiro. É simples. Tá picotado, despicotito. Olha aí, eu tô despicotando. Ficou ali pra cima as coisas, eu tô tirando, tá entendendo? Então é isso. Olha aí, agora eu vou limpar, enxugar essa unha. Enxuguei e pintei. Esse daí foi o resultado. Espero que vocês gostem, que tenham gostado, né? Muito obrigada por assistir o meu vídeo, muito obrigada por me dar um joinha, me dar esse apoio, essa moral. Muito obrigada, gente. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau, beijo, fui, pessoal!